pega! Pega, calma, João! Fala. Calma, Joãozinho! Seu demônio! Ferveu aqui! Passar por um caminhãozinho! Daqui a pouco tu ganhar um tiro de bala de borracha, tu vai ver! Ah, picaram os caminhões tudo. Ô, Marco, faz o protesto aí agora. Eu não sei o que falar, cara. Eu tenho diplomacia. Olha só, cara. Thank you.